Ai! Passa direto aí, otário! Eita, cuzão! Eita, cuzão! Ah. Que desgraça é essa? Vem cá, filho da puta! O meu time tá tão bosta que o cara que matou mais fui eu. Matei dois. Eu matei um. Putz. O cara que fez isso aqui tá de sacanagem. Fica quieto, filho da puta! Atira de longe! Toma aí, filho da puta! Tô com 4 medalhas de ouro, que porra de time é esse? Cadê o balanço de time? Bora, cara, vamos jogar sério, pô. Esse Genji! Esse Genji não vai morrer ainda, filho da puta! Eu tô tentando pegar ele! Ele fica pra ir pra cá com a porra do Light Portal! Olha o futurão aí, essa porra dessas meio. Ah, se eu tivesse com a desgraça do meu Roadrog! Essa disputa aérea aqui, velho! Sai, Genji! Sai, Genji! Solta a batida! Pronto, agora a Trace! A Trace vai cair mortal aqui nessa porra agora! Olha, esse cara de macaco tá de sacanagem! Foi ele que fez o jogo, não é isso? Não! Fui eu que fiz o jogo! Ele alterou a porra de macaco! É o Genji macaco que tá alterado! Deve estar com 1000% esse Genji de life! Não, pô, não tem como mudar só um, não, tem que tomar no cu! Vai pra merda! Quero saber! Volta, dragão! Parecendo autista! Agora ninguém me pega com essa porra desse delay, velho! Caraca, esse Junkrat aí quase me deu insta-kill pra essa ult aí, velho. Fiquei com 20 de vida, velho. Tá de sacanagem a ult do Junkrat, a gente tem que fazer ult. Você corta pro lado, eu corto pro outro. É um fudido outro, é? Eu vou matar! Eu vou matar! Eu botei! Esse lixo! Finalmente, depois de 10 minutos de jogo, porra! Filho da puta, pulou pra caralho! Olha o baixo, filho da puta! Morre, caralho! Porra, o baixo é imortal, caralho! Ai! Passa direto aí, otário! Eita, cuzão! Eita, cuzão! Tem uma porra de um rei rato, tá com raiva aqui! Vamos! É de full speed, caralho! Para de ficar voando com essa porra! Leva a carga, caralho! A porra do baixo lá na casa do caralho, velho! Solta a batida! Ó, o Reaper! Ai, filho da puta! Vai colocar a torre no seu cu! Ai, daqui! Esse filho da puta desse Lúcio do caralho! Vai, mata ele! Vem cá! Caraca. É muita cura esse cara, velho! É claro, tu também aí! Ah, matei um! Vem cá! Que é tu vai. Mesmo! É tu mesmo! Vai, cara! Eu
Filho da puta do Gage, velho, ele esquivou da minha porra, da minha ult. Eita, filho da puta! Tchau, otário, tchau! Agora já peguei o live aqui! Eu matar! No escudo! Tem 3 mil de vida, mano! Você tá de sacanagem! Eita porra! Mata, filho da puta! Sacanagem, vou pegar o Mac e ficar atacando bombinha no chão toda hora. Você tá achando que eu tô brincando? Aí, já passa. É porque eu não aumentei o dano também, tá ligado? Ai, caralho. Joguei um lá fora. Olha isso, cara, vagabundo. Toma, cuzão! Toma, cuzão! Quadro, pô! Eu vi um quadro por aqui! Toma, cuzão! Tem um quadro.